Tinha casa. Parece um Deus nos acuda, né? Que esperança que eu tenho pra frente? Olha que eu vou, nasci de criado aqui, olha. Perdemos tudo que tinha. Tudo. Agora tá tudo lá, no meio da lama. A única coisa que eu consegui salvar foi minha avó e minha família, né?